E aí, galera, tudo certo? Seguinte, estamos indo para um festival de comida italiana. E estou aqui com a minha esposa. Olá! E a gente tá indo lá almoçar. Então eu vou fazer uns vídeos lá, vou mostrar como é que tá sendo o festival. Beleza? Simbora! Achamos um problema no festival. As filas. Tem muita gente, mas muita gente pra uma estrutura que não tá tão legal assim. Assim, o parque é gigante, o parque é muito grande mesmo. O problema é que não são tantas barracas. São várias barracas vendendo e tal. Só que olha o tamanho da fila que a gente tá. Tudo isso pra pegar uma pizza. Não tem muita opção, a gente vai ter que esperar. Pra pegar pizza, a gente pegou. Não tava tão boa, mas com a fome vai qualquer coisa. E agora a gente achou, olha que interessante. É um sorvete. Ele é todo feito de bolinha, mas as bolinhas são geladas, é um sorvete mesmo. Nunca tinha visto. Muito interessante. Acabou o festival, não foi grande coisa, mas foi legal ter alguma coisa pra fazer no domingo. Então é isso, valeu galera, até a próxima. Até mais. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô postando vídeos toda semana. Se você gostou do vídeo, dá um like aqui embaixo. Se você tá vindo aqui pela primeira vez, se inscreve aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário aqui embaixo. E é isso aí. A gente se vê na próxima. Até mais. Tchau.